Coreia, Teatro Capitólio. Aqui, ó, tem água aqui. Rosildo Beltrão. E aí, Diego, seja bem-vindo. Boa noite. Você não esteve no teatro depois da reinauguração? Estou chegando agora. Cara, qual a emoção de nossa, espaço? Ali tudo profissional, cara. Olha a iluminação também. Tudo, entendeu? Computador, você aperta o botão, abre a cortina, desce a luz, sobe a luz, aparece o artista, chega o fotógrafo bom, profissional e fera e da legal. Cidade. Obrigadão, hein? E aí?